Bom dia, amigos, tudo bem? Eu tive o prazer de estar nos últimos 2 meses na coudelaria Rocas do Volga, trabalhando com um lindo lusitano chamado Evolution. O trabalho que eu fiz com ele nesse período foi associar o environing, o caminhar e a dessensibilização no intuito de fortalecer a sua confiança em nós e melhorar o seu relaxamento, a sua descontração. Bem, em verdade eu creio que essa é a base para todo cavalo iniciar seus trabalhos. Confiança e relaxamento. Durante o invite, ele concentra-se em mim. Durante o caminhar, ele relaxa, sente-se livre, sente-se mais à vontade. Durante a dessensibilização, ele se habitua com vários objetos, com movimentos, com barulho. E diminui a possibilidade de se assustar, fortalecendo também a confiança. Nesse caso em particular do Evolution, eu ainda reforcei o trabalho do relaxamento do pescoço, no intuito de diminuir a situação e a condição de invertido. Bem, esse é um pedacinho do meu trabalho. Se você quer saber mais, inscreva-se no meu canal no YouTube, Darko Magalhães. E um forte abraço a todos. Até breve. Tchau, tchau. Fui no mangue catar lixo, pegar caranguejo, conversar com urubu. Fui no mangue catar lixo, pegar caranguejo, conversar com urubu.